Olha, olha. Olha onde vai estar. Aí não vai dar de ver nada. Vai sim. Ah, o avião vai estar na... Olha lá, filho, ele vai pousar aqui, ó. Aqui? Ali, né, Carol, na pista? Não tô vendo nada, amor, me ajuda. Olha lá no céu, você tá vendo? A gente vai botar aqui? Não, filho, vamos pousar ali, ó. Carol, não, não mexe. Carol, aqui. Aí vai ser aquele monte de gente ali de dentro? Nunca vi um avião, Roberto? Ai, essa câmera do seu pai é muito ruim. Zero na torre. Thank you.
Alfa, Alfa, cruze Ponte Espera, pronto. Alfa, informa o piloto Ponte Espera, tá treinando. TA3034 autorizado ingresso e decolagem em questão no 5, cabeceira deslocada, vento 060 graus, 109. Autorizado, decolagem então no 5, TA3034. Águia 01, ajuste no 012, prosseguindo para Araquari, apenas não interfira com a eixo de decolagem da Lua 5, temos Airbus 320, vai decolar sentido São Paulo. Águia 01, curso visual com o local. TA3034, decolado 05, chame Curitiba 1335. 3305, Curitiba, obrigado, bom ano novo, TA3034. Obrigado, bom ano novo pra vocês.